A Defesa Civil acaba de divulgar uma lista das cidades que podem ser atingidas por tornados nesse final de semana. E se sua cidade estiver aqui embaixo na legenda, com certeza ela tem uma grande chance de ser atingida também. E já deixa aqui nos comentários qual cidade você está assistindo esse vídeo. Para ser mais rápido ainda, eu vou responder todo mundo nos comentários também. Lembrando que mal começamos o ano 2026, já tivemos 2 tornados confirmados, um em Rio Grande do Sul e um no Paraná, aqui perto da minha casa. E se você gosta de acompanhar esse tipo de conteúdo, já aproveita também e já me segue, que eu vou estar postando em tempo real quais cidades estão sendo atingidas por tornados nesse ano de 2026. Lembrando que a Defesa Civil também avisou que serão mais de 120 tornados confirmados somente nesse ano. E fiquem ligados que eu vou estar postando para vocês também medidas para vocês se protegerem caso aconteça da sua residência e também onde você estiver ser atingida por um tornado muito forte. Antigamente a gente só via isso lá nos Estados Unidos ou também em outros países, mas o Brasil em 2025 ficou em segundo dos países mais atingidos por tornados no mundo.